destino. A gente tá... Como nós saímos um pouquinho mais tarde de casa, então nós vamos procurar um lugar pra gente almoçar. A gente tá pensando, na verdade, em comprar um marmitex. É, porque a gente almoça lá. Então é isso, vamos ver se a gente acha alguma coisa gostosa e um preço bom. Ó! Você viu? A marcha engatou de prima. Dá uma parada aqui pra Renata ter o banheiro, que a estrutura é melhor. E aí, da agora pra frente, a roda mais uns 5 km e chega lá, se Deus quiser. Daqui a pouco nós estamos lá vendo como é que tá nossas plantinhas. Acompanha aí, hein? Acompanha aí. Nós estamos chegando já. Daqui a pouquinho nós estamos lá. Aquelas expectativas que foram criadas. Na verdade, nós já passamos na rua ali, só que nós estamos de Kombi e a rua não, a Kombi não sobe lá, né? Então a gente teve que dar uma volta. Amarrando a lona, né? A menina dormiu. Você não fala? Mas tá bom. Dá um pedaço. A ventania, hein? O ano todo assim, hein? Ô, benção, hein? Nu! Ó! Oh. Bom demais, ó, que delícia! Só as cachorras, Renata, Lessi, Nina! Ó! Oh. Quem voa de paraglider ia gostar. Opa, sobe, sobe, sobe! Acabou! O Gil é chato pra caramba. Então, eu fico querendo gravar do meu jeito, e quer gravar o dele. Então eu vou gravar do meu jeito agora. O que que acontece? Nós já almoçamos, nós já montamos barraco, como vocês viram. E aí, o que que acontece? Já deu uma voltinha, o tempo fechou. Teve uns pinguinhos de chuva. Lógico que bem razoável, né? Nada pra molhar. Agora a gente vai mostrar pra vocês as plantas. Como foi prometido, né? Que o nosso objetivo foi vir pra ver como é que tava. É, e aí a gente aproveitou, trouxe água pra poder jogar. Porque a gente sabe que tá num período de seca. Então não tá chovendo. Então provavelmente a gente já sabia que não ia ser uma coisa assim de outro mundo que a gente ia ver. Então vamos mostrar lá. Hoje eu tô jogando água. Pode jogar? Ai, pode.
Vou mostrar pra vocês. Tá bom, né? Tá vendo? Elas não morreram. Mas como tem muita formiga, não sei se tá dando pra ver, ficou só os galinhos, sabe? Elas não estão mortas ainda. Tá vendo que dó. Tudo. Tudo sequinho, tá vendo? Mas ainda tem vida. Não morreu de tudo, não. Aí o Ju tá jogando a água pra poder ajudar um pouquinho, né? Você mostrou a nuvem? Mostrei. Ó. Quem sabe São Pedro ajuda e dá uma aguinha pra nós. Alessinha tá acompanhando em todas. Tô fiscalizando. Olha que bicho burro. Sai daí. Tem um bichinho ali, eu não quero matar aí. Folgado, vai lá. Filho. Ah, tá de joga, boa. Joga ali de cima ali. Chover seria uma boa, hein? Pensou? Uhum. Aliás, também tá ajudando. Vou mais no branco da nuvem. Finalizar o vídeo então, né, Renata? Nesse passeio gostoso que nós demos. Isso mesmo, foi muito bom. Tudo bem que não foi aquela expectativa que a gente achou, igual a gente já falou, né? A gente sabia que não ia estar tão assim porque o tempo estava seco, mas foi bom demais. É, a viagem de Kombi, nós tivemos essa segunda experiência, embora seja muito um percurso muito pequeno. Eu acho que a Nina vai derrubar a câmera lá. Vai. Vai lá, Renata, vai lá, Renata, vai lá. Tá, deixa, deixa. Já deitou. Terminar a finalização. Aí a viagem de Kombi é isso aí. Nós demoramos 2 horas para chegar de lá aqui. É um percurso pequeno, mas demorou 2 horas. 2 horas e um pouquinho, né? Mas é bem gostoso. Você vê os benefícios. Tanta coisa que a gente traz. Para montar aquela barraca ali, nós já desmontamos a barraca, não tem mais nada lá, tá tudo limpinho. A gente deixa como chegou e viu, né? E outra coisa também da Kombi, outro benefício da Kombi é trazer as meninas para passear. É... Elas vêm com a gente não precisa ficar preocupada elas estarem sozinhas lá em casa. Não pelo fato de, a gente sabe que o cachorro fica sozinho, mas a Nina, por estar mais idosa, né, a gente fica um pouco mais preocupado. É, e tem a meia Alessa que gosta de passear, então a gente junta muita coisa boa com a Kombi. É isso, valeu, gente. Então, esse é o nosso vídeo, espero que vocês tenham gostado. Abraço pra vocês. Até a próxima. Ah, mas tem que pedir as pra inscrever, Renata.
Já pedi, já. Pede de novo. Inscreve no canal, marca o sininho, deixa os comentários. Comenta aí o que vocês querem assistir, dá sugestão. Pra gente não. Depois pede pra ir pra lua, nós não dá conta, e é furada. Então tá bom. Então deixa, só escreve, já tá de bom tamanho. Quem não chora, não mama. Tá bom.